com fones para estamos na chamada? Sim. Então, e estou na rua porque eu acabei de sair da aula e a Cláudia vai para a cantina, então ela vai me mostrar um bocadinho da cantina. Nós graduamos. Sim. E eu continuo na mesma universidade, agora a fazer mestrado. E eu mudei de cidade, então quero mostrar um bocadinho da minha cidade para a Cláudia, para ela ver. Sim. Então, aqui estou assim porque está frio, e lá onde a Alissa está também. Uhum. Então, já, vamos ver aqui. Até se vocês verem aqui a minha roupa, deixa até pedir uma amiga para filmar, para vocês verem como eu estou, tipo, porque está fazendo muito frio. Esta é a minha amiga que vai fazer. Não sei, a Alissa veio para a China. Sim, agora estamos juntas e agora os vídeos não serão separados como antes, tipo como estavam a ver aqui agora há pouco, né? Das telas separadas. Então, já. Estamos juntas. Sim. Essa aqui é mais ou menos tipo a rua que nós estamos a passar. Nós estamos de facto a voltar de uma aula e vamos agora para a cantina. Então, vamos talvez filmar um bocadinho até chegar à cantina e depois vamos terminar esse vídeo já lá no nosso quarto. Exactly. Então agora estamos juntas. Yes. Agora estamos na mesma universidade. Agora, nosso vídeo a partir de agora será em chinês, né, Alissa? E em russo, nem Cláudia. Não. Então, vamos mostrar mais ou menos um bocadinho da nossa cidade, né? Da nossa cidade. Até porque é uma cidade. Então, já estamos aqui a chegar na cantina, que está perto do nosso dormitório. Aqui? Essa pessoa aqui, tipo, geral, agora que está a fazer frio, as pessoas já não sentam. As pessoas não sentam, mas normalmente as pessoas costumam sentar aqui. As pessoas costumam sentar aqui, olha, tem essas barraquinhas, costumam vender algumas coisas. Sim. Ali, daquele lado de lá, fazem um churrasco. Fazem um churrasco. E agora aqui é a entrada. Vamos aproveitar que estamos aqui na cantina para mostrar um bocadinho das comidas. Levamos para o segundo andar. Eles colocam isso aqui. Ela está me fazendo falar a mesma coisa. Uhum. Esse é o primeiro andar. Pelo amor das pessoas. Só que nós vamos ir uma outra cantina. Olá. Aqui é a entrada da cantina. Tipo, tem várias mesas e tal. Para as pessoas já comerem. Aqui já está mais quentinho. Tem algumas pessoas ali a comer, só que não vamos filmar, claro, as pessoas aí na cara porque. Prontos. Tipo, aqui as pessoas levam os pratos aqui, quem vai comer aqui, e nós geralmente costumamos comer no quarto, então nós levamos essas tigelas. Vamos mostrar um bocadinho da comida que tem aqui. Aqui é parte dos frios, saladas e afins, depois fruta, tomate, eles aqui comem tomate como fruta. Aqui tem... Eu vou passar. Chegamos um bocadinho tarde. Vou mostrar aqui também um bocadinho da comida que tem. Ali é tofu. Tem essa coisa aqui, ele é muito boa. Isso aqui, não sei o que foi a dica, mas eu gosto muito. Depois também tem aqui. Esse frango também é bom. Repolho. Ali só agora tá. E ele só vai pagar do aplicativo da universidade. Tá bom, né? Sim. E aí, quando você vem a rocha? E aí? Sabe, nem sei porque estamos a falar, e aí, senão já. Já fizemos uma intro. Uma vez mais, ok. É porque, tipo. Começamos aquele vídeo fora, então nós estamos a voltar das aulas. Uhum. E agora só viemos dar uma continuidade para explicar mais ou menos o que aconteceu. Porque é que agora finalmente estamos juntas depois de 5 anos. Mas depois de 5 anos. Mas eu sabe uma coisa que eu estava a notar agora? Agora não, há dias, tipo, eu comentei nos canais. Nosso canal. E tipo, fiz scroll. Fui para o primeiro vídeo e vi que nós temos esse canal há 3 anos. Yeah! 3 anos? 3 anos. Nós já chegamos 10 vídeos. Chegamos? Acho.
Não, sabe, acho sim, acho que temos um bocadinho mais. Epa. Agora vamos tentar. Não, não vamos. É a promessa. Alicia, dessa vez não há promessas. Tem promessas. Porque lembra que nós, três meses, nós voltamos, postamos um vídeo assim, like, né? Três, muito mais. Tipo, a cada vez que nós voltávamos, fazíamos uma promessa de voltar. Yeah. Não cumpríamos. Então, yeah, dessa vez vamos deixar a vida nos levar. Mas não, nós já temos os vídeos preparados. Quer dizer, gravados, ainda não estão editados. E vamos. E não, temos que tentar, já? Porque nós agora estamos juntas. Por exemplo, nós quando chegamos. Nós chegamos aqui em Dai, na nossa cidade, em setembro. E setembro não estava ainda muito frio. Então eles falaram tipo, yeah, temos que fazer o vídeo. Eu te apresentar lugares da nossa universidade. Te apresentar a nossa universidade, fazemos uma tour e não sei quantos. Mas não foi possível. Tipo, estamos em dezembro agora. Hoje é dia 3 de dezembro. E também, já até tá porque nós tínhamos ainda muita coisa por fazer, muita documentação, muito não sei quantos. Estamos sempre a tratar de assuntos, de estamos cansadas. Ir para o escritório, não sei o quê. Yeah. Então, como vem, né, como já mencionamos, eu estou agora em Dalian. Uhum. Né? Para quem chegou agora e não sabe de nada, eu sou a Alicia. E eu sou Cláudia. Ah, deixa eu adivinhar. Ah, epa. Mas enfim, no próximo vídeo, vamos dizer tipo... Adivinha aí. Mas ok, podem deixar embaixo para quem já sabia quem é quem, né? Pode deixar aí embaixo nos dizer. Yeah. Ah, não estamos aqui, queria mostrar nosso diploma. Oh, vamos mostrar nosso diploma tipo no próximo vídeo. Yeah, então. No próximo vídeo, que nós sentamos para gravar, assim podemos levar. Não podemos mostrar agora, estão muito deixados? Não, tá, leva até. Ok. Yeah. Ok. Esse é o diploma da Alicia. Sim. Finalmente conseguimos. Agora engenheira. Né? Exatamente. Não apenas Alicia e Cláudia, mas engenheira. Engenheira Alicia e engenheira Cláudia. Sim. Lá na Rússia, os diplomas geralmente são tipo. Tem esse caderninho que, tipo, no dia da cerimônia de graduação, né? Para os que tem, eles entregam este caderno com. Esta capa, né? Tipo, a capa já vem, tipo, no cuidado. Eles colocam a capa, como podem ver aqui, o que vem na capa, tipo, né? O meu nome e diploma bacalavra seatlitia. Diploma de excelência. Sim, esse é diploma de excelência. E porque lá na Rússia, por exemplo, eles têm aquilo de... Tem dois diplomas, tem um azul e um vermelho. Então, o vermelho geralmente é para pessoas que têm... como é que eu posso dizer? Tipo, destacaram. Sim, que se destacaram. Estudantes de ciência. Depois podem procurar na internet, né? Qual é mais ou menos a partir de 4,75, porque na Rússia as notas vão de 2 a 5. Então, 5 é tipo excelente, 4 é tipo ok, bom, tá? Bom, muito bom. Dá. E 3 é suficiente, né? Like, yeah. Então, para ter esse diploma, a pessoa tem que ter tido de 4, tipo, a média final ser 4,75 para cima, né? Tem que ter 5, no caso. Yeah. Tem que ter, no mínimo, 75% de 5 e o restante, né, de 4. 4. Yeah. E aqui, temos 2 aqui na China. Não sei se é em toda a China, mas na nossa universidade dão 2. Esse aqui é... Diploma de... Eu não sei como explicar em português, espera lá. É de para dizer que sou engenheira, né? Primeiro eu vou mostrar esse aqui. Esse aqui... Olha a diferença. De tamanho... um caderninho pequeno e coisa. Yeah, então esse aqui vem assim. Esse aqui é uma... Imagina nossa universidade. E aí depois vem aqui também, tipo, meu nome... Meu nome e, tipo, as escritas, né? Yeah. Não sei quantas. Ela tá, tipo, em mandarim, né? Porque ela tava estudando em mandarim. Eu tava estudando em mandarim. E também... Em chinês, já. E pra mim também tá, tipo, tudo em russo. O diploma tá tudo em russo, porque eu tava estudando em russo. E ela tava estudando em russo. E esqueci de mostrar isso aqui também, né? E vem também esta parte que é das notas, tipo... Né? Todas as notas que a pessoa teve, não sei quantos. E depois tem esse aqui que é de... É de grau. Ah, é diploma de grau. Para dizer que é licenciada. Não, é isso? Para dizer que... Sim, é para dizer que é licenciada. É diploma de licenciatura. Então, também vem assim.
Esse aqui já vem traduzido, né? Vem a parte em inglês. Tá aqui, Bachelor of, Engineering, like Civil Engineering. Somos engenheiros civis, gente. Yeah, engenheiros civis. E degree agora, blá, blá. Depois tem também aqui, é, quase como o outro diploma, né? Mas a minha foto, nem reparei, não gostei tanto assim dessa foto, mas enfim. A minha foto, tá meu nome, tá vendo? Meu nome, depois aqui vai, tipo, Zai Tumukonchan, é, Civil Engineering. Engenharia civil, yeah, blá blá blá. E a. Vem tudo em chinês. E, mas o diploma de graduação é este. Esse é o diploma de. Engenheiras! Agora estamos já sofrendo. Para outra coisa, agora é mestrado. Aquele momento que, você, que a pessoa fica tipo: ah, minha vida está ok, o que, que eu posso fazer para. Agitar um bocado. Então, então é isso. Agora deixa eu contar um bocadinho também. Nós chegamos, nós graduamos em julho as duas. Uhum. E depois voltamos para Moçambique. Para Moçambique. Moçambique. Voltamos para Moçambique para, né? Graduamos, né? E celebrar com a nossa família. E nós também estávamos há 5 anos sem voltar para casa. Uhum. E também obrigatoriamente, como nós estamos a jogar, estamos a estudar com bolsa, obrigatoriamente depois que tu terminas, tu tens que voltar para o país. No, no meu caso, sabe, eu podia não voltar, já que... Não, tipo, yeah, tipo tudo bem que agora nosso país meio que... Não, coisa, mas... Kinda, like... Nós até nem tivemos que mostrar nada ou provar nada que graduamos ou coisa e tal. Eu acredito que antigamente sim era necessário, né? Mostrar alguma coisa, algum comprovativo e tal, mas agora não tiram nada de tipo, comprovativo. Yeah. Mas então nós voltamos, tipo, tem um vídeo bem emocionante, nós já nos reencontramos. Yeah, vamos colocar aqui um trechinho. Então, ela me disse. Mesmo a pessoa se abraçar. Quando ela quer de mal a ver. Chora, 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 chora. Chora, não. Tá já precisando, tá já precisando. Tá bem? Esse vídeo vai estar muito longo porque é meio que um resumo do que aconteceu desde a praticamente nesse último ano, né? Até agora. Yeah, então nós voltamos, depois, e nós nos encontramos no, na Etiópia. Na Etiópia. Sim. Sim, e lá, de lá para Moçambique, fomos juntas. Então o nosso reencontro foi na Etiópia, nós fizemos um mini vídeo ali. Yeah. A chorar, cara. Uhum. Yeah, e depois chegamos em Moçambique também, tipo... Reencontrar, ver a família, minha mãe, meu pai, nossa irmã mais nova. Ai, cara, do céu. Foi... Yeah. No encontro lá do aeroporto, mas nós só temos fotos. Porque todo mundo a chorar que ninguém pensou em filmar ou não sei quanto, porque foi um momento muito único e tipo, tão esperado depois de 5 anos. Depois de 5 anos, tipo, nossos pais, nossa irmã mais nova, meu Deus. Então, E depois. Os nossos pais organizaram um almoço para comemorar, aí nós chamamos nossos amigos, família. Nossa família. Yeah. Eu até acho, na verdade, nós não tivemos muito tempo em Moçambique, nós só ficamos acho que três semanas. Duas semanas na nossa cidade e uma semana inteira na capital. Yeah. Tínhamos também assuntos por tratar lá e também temos família também lá, então fomos também visitar.
E nós não conseguimos visitar todo mundo, cara. Tipo, foi yeah. tudo. Porque nós chegamos, era tudo. Yeah, fizemos tudo às pressas, yeah. daí. Porque nós tínhamos que voltar. Aqui as aulas começam em setembro. Uhum. E eu, até antes de voltar, eu já tinha falado com as minhas professoras, né? Os professores que. Eu fiquei tipo, eu não vou ficar muito tempo em Moçambique. E eu e minha irmã podemos voltar, like, ok, uma semaninha assim, um bocadinho depois. Atrás. Yeah, porque depois. Era suposto termos voltado entre o dia 1 ou dia 3 de setembro. Dia 3, nós pedimos para voltar, like, por aí, e há uma semana depois. Uma semana depois. Dia 7, assim, mas nós voltamos dia 9, né? Yeah, voltamos dia 9. Então, voltamos. Ela voltou e eu vim. Yeah. Yeah, então, yeah. eu tinha falado com minhas professoras. Eu tinha falado, ah, eu tô um tempo fora, não sei quantos, porque as aulas aqui começavam no dia 9. Então, minha pessoa. Eu até quando falei com elas, eu queria que nós viéssemos lá para os dias 16, né? Para onde ficar um mês. Yeah, porque era essa a ideia, só que. Yeah, para ficar um mês em casa. Eu também havia mandado um e-mail lá, só que ficava tipo, não. Yeah, por ser o começo, ser a primeira vez, ser like. Era bom que participassem. Né? Porque aqui fazem cerimônia. A cerimônia, vocês, de abertura. Cerimônia de. Vamos baixar aqui um mini vlog talvez... só da cerimônia de abertura para vocês verem mais ou menos tudo. Yeah, é uma coisa muito linda. Tipo, esse ano aqui na universidade entraram mais de 14 mil estudantes, para vocês tipo, imaginarem. Entre chineses e estrangeiros também, né? E eles fizeram um show de recepção bem bonito. Uhum. Tipo, nós não participamos da cerimônia, tipo, que também teve uma cerimônia de boas-vindas no dia 1, 2 e 3, só que nós não participamos, porque, claro, estávamos em Moçambique. Mas depois, o tipo, geral, que era like de boas-vindas, que era meio que um show e tudo mais. Yeah, é, porque essa cerimônia eles organizam praticamente. Uma semana depois da aula começar, né? Pra, uhum. Acho que é para dar tempo dos alunos chegarem, não sei quantos. Aí eles fazem um espetáculo. E eu até fiquei tipo, sei lá, porque das vezes passadas, eu quando cheguei aqui, nós tivemos esse espetáculo, mas foi algo mais. Digamos, não foi muito assim, por causa de Covid. O ano em que eu cheguei, que foi o ano em que Covid estava mesmo assim a começar, porque eu cheguei na universidade, né? Porque. Eu fiz o curso de língua numa cidade, né, por 8 meses e depois vim para aqui, para Dália. Então, no ano, quando nós chegamos já foi, like, Covid, tempo de Covid, então não foi aquele espetáculo. Mas eu participei dos anos seguintes, tipo, de ver, assim, né, os espetáculos, de como é que era. Só que quando é você, quando uhum. é, tipo, a tia da boas-vindas, é outra história, porque tu tens, eles organizam lugares para os uhum. alunos, para quem vem assistir, é pá. Cada um por si. Tem cadeiras, é claro, que as pessoas podem levar, não sei quantos, mas os estudantes, eles têm lugar, colocam ali cadeiras, que é para as pessoas, os estudantes tentarem assistir um espetáculo e tudo mais. Vamos colocar, talvez, fazer um mini... Vai ter um vlog à parte só dessa cerimônia. Vamos mostrar um bocadinho disso e também, logo de seguida, também tem... Olha, Léo com gloss. Logo de seguida, também teve um... Como é que eu posso dizer? Lembrei do nome do senhor. Tipo, teve uma outra. Um outro. Como chama aquilo? Não sei. Não, aquilo para escolher. Para chamar mais pessoas para os seus grupos. Porque na universidade tem certos grupos, né? Clubes, né? Também tem clubes de arte, clube de leitura, tem clube de leitura, clube de dança, clube de animes, clube de tipo robótica. Nós, por exemplo, temos nós estamos no clube de E-Language Society, que é tipo Sociedade de Línguas. Sim, então tem vários clubes, né, a universidade, então tipo, eles chamam a fazer um evento que é para, né, cada clube faz uma apresentação de mais ou menos o que eles fazem, que é para arrecadar, chamar mais pessoas para... Arrecadar não pode usar para pessoa, né? Like, que é para atrair mais pessoas para o seu clube. Para se juntarem ao seu grupo, claro. Anualmente, recrutar. Anualmente pessoas vão, então... Os que vêm também para poderem fazer parte. É um grande. Como se fosse uma feira. Uma feira de clubes. Uhum. E aí, tipo, cada clube tem sua tenda. E depois mostra ali um bocadinho do que fazem. Não sei quantos. Acho que vamos colocar nesse outro vlog. Tipo, vamos juntar nos vlogs de abertura aí. Porque é uma coisa muito nice, mas é muito, muito bonito ver isso. Porque, like. Claro que nós lá na Rússia também tínhamos, mas era, tinha, como é que eu vou dizer, eu por exemplo fazia parte mais de dança e coisa assim, né?
Só que não era, não foi, por exemplo, se teve alguma organização igual eu não vi, né? Por exemplo, esse, como, esse, como esse evento, que é para recrutar as pessoas. Então foi algo muito, tipo, muito bonito que eu vi, que eu fiquei tipo, uau. É tipo, sabe aquelas universidades de filme que tu vês e tudo mais? E aí mais ou menos o que o estudante vive aqui nessa universidade, né? Tipo, e aí, eu fico muito feliz, tipo, de sempre que eu... É porque, eu não sei, eu... Tá sabendo tudo isso que é, que Alice, eu até um dia parei, eu fiquei, eu parei e pensei, eu fiquei tipo... Tudo isso que a Alice tá aqui a elogiar, não sei quantos, acontece todos os anos. Uhum. E eu nunca fui daquela eu nunca, tipo, de ver com os outros olhos. Não, não, não. De filmar uhum. E, tipo, eu não sei, like... Sei lá, né? Mas, enfim, como agora as minhas duas aqui, like, vamos filmando mais. Por exemplo, uhum. Nós temos também, mesmo o evento de Language Society, podemos talvez fazer um dia desses, fazer um vlog para mostrar como é que yeah, é. Temos um evento nessa... Próxima fim de semana. Nós já estamos até a organizar do próximo fim de semana é de canto. Algo tipo de música. Uma competição de música. E depois teremos vamos fazer um evento de Natal. Natal também já estamos, já começou a organizar. Ainda temos que começar a comprar as coisas. Yeah. Enfim. E nós é que estamos à frente do de Natal, claro. Exatamente. Yeah, então, o que estamos a dizer? Então isso de, sei lá, vamos tentar mostrar mais, porque... Até tem algumas, já que temos, temos festival cultural, só que esse ano, no próximo ano, acho que não terá. Terá provavelmente em 2026. Tristes. Tem universidades que fazem todos os anos. É que aqui eles fizeram este ano passado e esse ano era suposto não ter. Só que esse ano foi aniversário da nossa universidade, né? Então eles decidiram juntar, até fizeram o carnaval, juntaram com o carnaval, se bem me lembro. Então fizeram dois anos seguidos. Estou falando que provavelmente 2025 não terá, mas 2026 terá. Mas vamos ver mais para frente, né? Porque aqui na nossa universidade, quando se trata de... Eles fazem shows como se fosse, like, a... Sei lá, espetáculos. Você fica tipo, não, mas coisas são muito... São muito organizados, realmente. Yeah. Então vamos mostrar um bocadinho disso, né? Vamos tentar fazer mais vlogs. Tentar. Fazer mais vlogs, não, mostrar a universidade. Cláudia costumava falar, essa universidade é muito grande e tudo mais, tipo, mas, like... Quando tu só ouves, tu não tens a noção. Então, quando cheguei aqui, eu vi que tem sítios que eu nem sequer cheguei ainda, mas já está tudo dentro da universidade. Então, por exemplo, se nós quisermos ir para o office, né? Nós falamos do office lá, nós fazemos o nosso estudo de pesquisa e tudo mais, nós temos que subir autocarro e são tipo 10 minutos de autocarro até lá. Só para vocês imaginarem quão distante. Tudo dentro da universidade. Por exemplo, aqui tem a Alissa, até eu sempre fico tipo, Alissa, tu ainda não entraste no estádio, né? Então tem estádio, vou dizer para a Alissa, tem que levar para o estádio. E tem um outro estádio que eu nunca fui, eu tô aqui assim, há 4 anos nessa universidade, e eu nunca fui para esse estádio. Like, eu tô aqui a olhar fixamente para a câmera, tô ali a ver, a apreciar o... O coisa do Barcelona, porque minha capa é do Barcelona, tava ali a apreciar a coisa. A capa é que nem esta aqui. Do Barça. Então esse vídeo foi meio para dizer que agora estamos juntas. Nem os juntos já não serão feitos assim separados de colar um no outro e tudo mais, vai ser agora tudo junto com mais vlogs. Mas, mais novidades para vocês. Um dia deixa eu fazer... Só que eu não sei se vamos fazer agora no inverno, porque já tá muito frio. Lá fora tá fazendo frio. Talvez a tour fique mesmo para lá para maio. E a tour pela universidade. Tipo, claro, maio já tá ficando nós assim. Podemos já tentar adicionar nos vídeos de entrada um bocadinho dos vídeos que nós fizemos dentro do autocarro, né? Tipo, quando estamos no autocarro, mostrar mais ou menos por onde nós passamos até chegar ao office. Porque mas um tour, assim, geral da universidade vai mesmo ficar para o próximo verão, porque... Para o próximo maio. Então acho que é isso. Agora vamos ver, assim como estamos no final do ano, nós já estamos aqui de ler muitas coisas, muitos research e a paper. Nós temos a mesma supervisora. Então nós temos que ler muita coisa, porque depois nossa supervisora disse que nós temos que decidir qual é o tema que vamos seguir, né? Porque nosso curso é de 3 anos. Praticamente o primeiro e o segundo é mais para a pessoa terminar as cadeiras, mas nós também temos que fazer publicações. Temos que publicar um paper. Então, estamos a ler aqui. Depois temos
Temos muita coisa por fazer. Yeah. E para quem não sabe, nós também estamos agora no mestrado com bolsa. Yeah. Tipo, nós também ganhamos bolsa, só que dessa vez é bolsa da universidade. Nossa licenciatura nós fizemos com bolsa dos países em que nós estávamos. Só que agora é bolsa, né? Mais interna, bolsa da universidade. E vai ter também um vídeo em que nós vamos falar mais ou menos também, tipo, falar mais sobre a questão da bolsa, porque aqui na China já abriram as bolsas, né, para o ano letivo de 2025. Então nós vamos... Para quem se vê interessado. Se vocês estiverem interessados, podem falar aqui, deixar nos comentários. Deixar nos comentários. Pra... Yeah, e podem dizer, deixar tipo, as perguntas que vocês gostariam. Deixar as perguntas e fica tipo, por favor, grave um vídeo de bolsa o mais rápido possível. Leisa, pensa, like. Yeah. Assim mesmo, fica tipo, ah, assim, deixa eu gravar. Eles de fato querem, deixa gravar. Yeah, porque bolsas daqui abriram em novembro. Na nossa universidade, 1 de novembro, abriram as aplicações e vão até... próximo ano, fevereiro, e outra em março, tipo, algo tipo, assim. Yeah, mas as bolsas também do CSE já abriram. CSE, tipo, já abriram. No geral, acredito que aos poucos as outras universidades vão abrindo, mas as bolsas de CSE já estão disponíveis. Uhum. Então, se vocês quiserem, deixem aqui nos comentários quais são. Eu quero saber como faz para estudar tipo, na China. Faz vossas perguntas e tudo mais. Até não só na China, eu também posso explicar como fazer para estudar na Rússia. Porque, por exemplo, para quem está em Moçambique, você não precisa, tipo... Like, claro que se você fizer com o governo vai ser fácil e tudo mais, mas não é necessariamente imperioso que tu concorras direto com a embaixada ou com o governo. Ah, para Moçambique nós chamamos Instituto de Bolsas de Moçambique. Yeah. Então se tiver alguém aqui que seja de outro país, like, bem-vindo primeiramente, uhul! Yeah. Sim, então... Tu podes tentar procurar no teu país qual é o lugar que tratam, qual é o instituto, não instituto, né? Tipo, o local que trata de bolsas. De bolsas. Mas também não que isso... Por mais que não vivas perto de algum sítio parecido, da tua cidade, da tua casa, tipo, se tu entrares no site que tu queres e pesquisar pela bolsa e entrar em contato com a universidade, com coisa e aplicar direto de casa. Vamos, por exemplo, vamos explicar isso. Vamos explicar. Vamos dar dicas também, mesmo por mais que seja, tipo, universidade assim, like, na Europa, like... Nós cantamos ainda a terminar, já tínhamos chamado a licença, até estamos na espera da defesa e tal. Nós tínhamos aplicado também para estudar na Itália. E tipo, as pessoas que nos atenderam foram tão tipo atenciosas. Só que nós concorremos com um bocadinho de. Como é que eu vou dizer? Um bocadinho acima do tempo. E nós tínhamos que também enviar uma notificação. Como chama aquilo? Da comprovativo, né? De sabíamos a língua. E nós não tínhamos submetido. Né? Então, por essa questão, meio que nós não conseguimos entrar. Mas as pessoas que me atenderam foram muito tipo. Cara, like. O processo de aplicação foi muito fácil. Foi muito rápido, muito fácil. Então nós podemos dar essas dicas. Yeah, né? Se tu tinhas alguma dúvida, tu mandavas e-mail, eles te respondiam na hora. Se tinha algum problema que tu não conseguias resolver, eles mesmo de lá resolviam e depois falavam. E, então, tipo, é algo que se tu quiseres, tu podes correr atrás sozinho sem precisar coisa, né? Like. Claro que pode vir a gastar algum dinheiro com questões de tratar documentos, exames médicos. Né? Porque tem sítios que provavelmente para fazer exames médicos já é muito caro. Isso não tem como escapar. Não tem como escapar, sim. Mas isso vamos falar mais no outro vídeo. Já está muito longo. Já estamos chegando no assunto que pudesse ser um vídeo à parte. Então era só isso que nós queríamos falar, né? Yeah. Graduamos, fomos para Moçambique. Somos engenheiras. Estamos juntas, já voltamos para a China, estamos a estudar juntas, estamos a ver juntas na China, estamos no mesmo quarto, ficamos no dormitório da universidade e é isso. Então fiquem à espera de vídeos interessantes. Já tem um que virar aí daqui a pouco. Alicia já está aprendendo chinês, eu consigo assim algumas palavras de russo. Também está falando. Glagol. Daqui a alguns meses já vamos. Ele vai estar a falar russo e eu vou estar a falar mandarim chinês. Yeah. Então, é sobre isso que nós queremos falar. Esperamos que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de deixar o vosso like. Sim. Para quem não segue, não é inscrito, por favor, inscreva-se. Uhum. Seja bem-vindo. Uhum. Já chegamos aos 100 inscritos. Aos 100 inscritos, uhul! Ai, é nóis!
Então, tipo, se inscrevam e deixem vossos like, comentários. O que, que vocês gostariam de saber? O que tipo de vídeo assim vocês gostariam que nós gravássemos como gêmeas? Como gêmeas juntas. Mas, espera. Nós até temos ideias de alguns vídeos para gravar com alguns amigos. Estão a ver aqueles vídeos de idiomas diferentes, não sei quantos, não sei quantos. Mas vamos, mais para frente vamos fazer. Então é isso. Espero que tenham gostado. Yes. Beijinhos. Beijinho. Até. Tchau, tchau.